Agora, mamã, mas a milhar é que eu dizer. É um lugar demais, eu dá ser xixi para um maninho. Riring lip que foi água tem carat. Foi número damos o que isso anda mamã. As da fadrams. Não, curma da. Am net fisse. Asila, andrei curma urma da furati. Sabendo na dima sa herek fosse lá matin ran zava mat bilu nandi. Ah, tinta na tinta za fad. Tinta foi. Nessa lolo angam lá lambe um buano. Za, foi sua vangan kliam no. Isso que foi carat. Foi na tono. Sa urma me suaye kulam no madam. Asila. Sabe, mas de mim não há medo, não há quem bolha a tua cara a curta. Tá, não, não vai aguentar, não vai aguentar, você fica no que. Ara, não, você manda festiva, é que eu fico no que. Não, que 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 não